Vamos fazer um sabonete, gente. Vou pegar o material e já volto com vocês, tá? Bom dia, gente. Olha, aqui está uma bacia, né? Vamos fazer o... Aqui eu tenho 100 gramas, são quase 150 gramas de sabonete, tá? Qualquer sabonete. Você pode também ralar o sabonete, desmanchar ele, tá? E fazer. Aqui eu tenho uma colher de sopa de bicarbonato. É dessa colher aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui? Essa daqui. Tá? E aqui... Aqui, colher de bicarbonato. Tá? Aqui, gente, eu esqueci. Aqui é shampoo, tá? Esse aqui é o shampoo. O sabonete ainda tá aqui, que eu ainda vou colocar, tá bom? Então tem 100 gramas mais ou menos. E aqui, ó, meio litro de água quente, ó. É meio litro aqui, ó, tá? Meio litro. Tá vendo aqui, gente, ó? Meio litro, tá? Vamos desmanchar aqui. Eu vou fazer pouquinho, que é só pra mim, tá? Ó, aqui eu vou dissolver aqui, pra ficar mais fácil pra dissolver, é melhor a água quente, tá? Ó, agora nós vamos medir, é o sabonete, tá? Tudo transparente o meu, tá? O meu aqui, ó. Mais ou menos umas 100 gramas, tá? De sabonete, ó. Ó, tá? Ó. Agora... É que eu vou fazer só pra mim, gente. Eu vou fazer 1 litro só. 1 litro só porque... Eu já fiz e eu gravei, só que não gravou. Eu pensei que tinha gravado, entendeu? É só pra... Então, vocês podem pôr 150 ml de sabonete, 150 ml de shampoo, 500 ml de água quente. 2 colheres de bicarbonato, vocês vão colocar pra fazer 2 litros, tá? E 1,5 litro de água fria, tá? Aqui eu tô fazendo pouquinho. Esse daqui eu tô fazendo pouquinho só pra ensinar pra vocês, ó. Aqui tá a água quente, 100 ml de sabonete, 100 ml de shampoo. E aqui tá o bicarbonato, que nós vamos colocar 1 litro de água, tá? Pra completar, então eu vou dissolver o bicarbonato já. Ó. Aqui, tá? Ó, vou colocar daqui, tá, gente? Ó, cadê a colher? Ó, é rapidinho, rápido e fácil, gente. Ó, tá vendo? Acompanhar o resto da água, né? Ó, que é o meio litro de água fria, tá? Vocês podem ralar o sabonete, meio sabonete, um sabonete. Um sabonete dá bastante sabonete líquido, viu, gente? Um sabonete ralado. Dá uns 4 litros, mais ou menos. 3 a 4 litros. Eu tô falando com líquido, que é mais rápido, né? Tá bom? E aqui já está pronto o nosso sabonete, ó. Deixa eu pegar aqui o caneco pra você ver. Ó. Ó, meninas, ó. Tá vendo? Agora aqui eu vou engarrafar e volto com vocês, tá? Tchau. Olha, gente, vou mostrar pra vocês como ficou bom. Ó, tá morno ainda, tá? Ó. Ele ainda tá morno, tá? Olha, pra lavar as mãos, não tá ótimo, ó. Você vai comprar, tá pagando 8, 9 reais num vidro de sabonete. Meio litro de sabonete, olha isso aqui, ó. Ó, e tá sem água, hein? Eu vou pegar um pouco de água aqui. Ó. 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 Pra lavar nossas mãos, não tá ótimo? Ó isso.
Ó. Gente, aqui é a Nova Ibiúna. Passa pras amigas, pros amigos. Salete de Água Branca Piauí. Francisca de Souza. Cida. De Piedade, Lindora de Barueri. Gente, todos vocês que me assistem, que me acompanham, olha aqui. Olha que beleza. Com 100 ml de shampoo, 100 ml de shampoo, 100 ml de sabonete, 1 litro de água e uma colher de bicarbonato. Eu fiz 1 litro de sabonete. Não tá ótimo, gente? Não rende, gente? Olha aí quanto que rendeu. Põe essa água aqui. Olha quanto que rendeu. Tá vendo, gente? Tá vendo que beleza? Volto já com vocês em outra receita, tá? Tchau, meninas. Passa pros amigos, pros amigos. Obrigada. Tchau.